Cuida, galera. Aí, fogueira pronta, viu? É isso aí, o rei tá ali ajeitando, ó. Show de bola. Olha aí, ó. Agora a nossa fogueira é desse modelo, viu, galera? Ó. Fogueirona. É isso aí, vai dar uma ajeitada, pai. Aí. É isso aí, viu, galera? Vai ficar longe não, isso não? Vai lá o carro dele aonde dá? Bota esse aí. É isso aí, viu, galera? Cata teu carro aonde dá? Eita, cata teu carro aonde? Deixa o mix, não preocupe não. Saiu outro. Foi, coisinha. Fogueira ficou top, viu, galera? Mas tá bom, isso aí já dá pra queimar tudo. Foi bom que limpou ali, ó. Tirou tudo, hein? Graças a Deus, né? Já, não vai pra cima do carro. Vamos ver se pega fogo, né? Olha a mão do carro. Olha, cara. É. Olha aí, galera, o tamanho da fogueira. Nós só faz fazendo, viu? É. Fogueira aí já vai queimar. Show de bola.